Thank you.
A graça e a paz do Senhor Jesus, galera do Legacy, que Deus abençoe vocês, em nome de Jesus, que Deus abençoe todos que estão acompanhando essa transmissão e que o Senhor possa falar com você nessa noite, em nome de Jesus, amém? Nós estamos aqui nesse tempo de Onda Roxa, apenas por transmissão, mas nós queremos levar um pouquinho da igreja até você, um pouquinho da alegria que nós sentimos de poder estar com os irmãos, poder estar, mesmo que por transmissão, está tendo uma interação com os irmãos. Então que Deus possa te abençoar, que Deus possa abençoar a sua vida, a sua casa, e que você sinta mesmo o calor do Senhor sobre a sua vida, o fogo de Deus sobre a sua vida, que você sinta as bênçãos, que você sinta o poder de Deus vindo sobre a sua casa, em nome de Jesus, amém? Que Deus possa nos abençoar, e hoje é dia de nós celebrarmos e adorarmos ao Senhor com muita alegria. Então se alegre aí no seu lar, se alegre na sua casa. Se você estava triste, meu irmão, se alegre, porque o choro ele pode durar uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. E nós cremos nisso, nós cremos que podemos nos alegrar, cremos que podemos ficar felizes, porque o Senhor tem estado conosco, em nome de Jesus. Amém? Que Deus te abençoe e vamos louvar ao nosso Deus, vamos louvar a esse Deus maravilhoso que tem abençoado as nossas vidas. Novos desafios, mas eu não cedo, eu permaneço, pois me envolve. Eu ando pelo vale, mas eu não temo, porque comigo eu sei que está. Eu vou mudar este lugar em lugar de adoração, pois eu sei que é você quem traz essa transformação. Eu venho ver um sacrifício de louvor, um altar vou trazer, tudo que tenho hoje te dou. Oh, oh, oh. Aqui, agora, onde nasce a adoração. Oh, oh, oh. Aqui, agora, as muralhas caem, as muralhas vêm ao chão. Eu não me intimido pelo que enfrento, coloco em ti a fé que tenho. Eu já vejo a vitória, muros caindo, já tomo posse da terra prometida. Este lugar é um lugar de adoração, pois eu sei que é você quem traz essa transformação. Eu venho vem ao chão. Celebre na sua casa, celebre aí onde você está, porque as muralhas estão caindo. Aqui as coisas mudam, aqui cadeias quebram. Não temerei, pois sei que está aqui, eu sou livre. Aqui, Senhor, eu creio, não temerei, pois sei que comigo está. Aqui, agora, onde nasce a adoração. Oh, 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 aqui,
Eu sou livre aqui, Senhor, eu creio, não temerei, pois sei que comigo está. Declare isso, declare na sua casa, diga: eu não temerei, pois sei que comigo está. Aleluia! Cremos que estás conosco, Senhor. Aleluia! Arreda aí o sofá da sua casa e vamos celebrar o Senhor. Vamos dançar o Senhor, porque Ele tem nos abençoado. Queremos ir mais profundo nesse Deus maravilhoso. Pule no rio, pule, todos
juntos pra esquerda, pra esquerda. Vamos todos pra esquerda, pra direita, vamos todos pra direita. Agora dança, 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 dance no rio. Dança, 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 todos juntos pra esquerda, pra esquerda. Vamos todos pra esquerda, pra direita, vamos todos pra direita. Agora pule, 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 pule no rio. Pule, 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 todos juntos pra esquerda, pra esquerda. Vamos todos pra esquerda, pra direita, vamos todos pra. Agora grite, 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 grita. Sempre está conosco. Nós podemos ver esse amor em nossas vidas todos os dias. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Descer até o abismo e fizer minha cama na mais intensa escuridão, não há lugar pra escapar de você. Escuridão, não há lugar pra escapar de você. O amor
desiste de mim. O amor não vai desistir de vir atrás de mim. Você pode declarar isso na sua casa. O amor não vai desistir de mim. O amor não vai desistir de mim. O amor não vai desistir de vir atrás de mim. Não, eu não vou temer. Não, eu não vou temer. Eu sei que está aqui. Fique comigo. A noite traz as trevas sobre a terra chegar com a luz da lua. Verei você. Não, eu não vou temer. Não, eu não vou temer. Eu sei que está aqui, fique comigo. Eu sei que está aqui, eu sei que está aqui. Eu quero ficar com você, fique comigo. Fique comigo. Convide o Senhor para estar na sua casa. Convide. Eu sei que está aqui. Eu sei que está aqui. Eu quero ficar com você. De mim, o amor não vai desistir de mim. O amor não vai desistir de vir atrás de mim. O amor não vai, não vai, não vai. O amor não vai, não, não vai. Fui amado primeiro, isso te amo cada vez mais e mais e mais e mais. Oh, fui amado primeiro, fui amado primeiro, oh, fui amado primeiro, por isso eu te amo mais e mais e mais e mais e mais. E nada poderá me separar do teu amor. Nada poderá me separar do teu amor.
separar do teu amor. Você pode dizer: nada poderá me separar. Será tribulações? Não, não, não será angústia. Não, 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 não será a tristeza. Nada poderá me separar. Nada, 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 nada. Não será essa doença. Não será a crise. Serão principados, nada poderá nos separar. Não, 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 não. Muito menos os anjos, muito menos arcanjos, e nem esse mundo poderá nos separar. Não, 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 não. Poderá nos separar, porque eu fui amado primeiro, alcançou minha vida e ainda me ama, ainda me ama. Nada poderá me separar do teu amor. Nada poderá me separar.
de Senhor. Te chamam de Rei e Salvador, mas eu me atrevo a te chamar de meu amor.
Aleluias. Se nessa casa você pode glorificar o nome do Senhor, adorar o nome dele nessa tarde, nessa noite, agradecendo a ele por tudo aquilo que ele já tem feito nesses dias, mesmo que nós não possamos estarmos aqui presencialmente, mas da maneira com que o Senhor tem nos dado sabedoria, tem nos dado entendimento, temos conseguido fazer com que a palavra dele chegue, com que o evangelho dele seja pregado. Você pode ser grato ao Senhor? Você pode fechar seus olhos e ser grato a ele? Você pode orar nesse momento comigo, agradecendo a ele por tudo aquilo que ele tem feito, por tudo aquilo que ele tem te dado, pelas oportunidades? Senhor, nesse momento, Pai, nós oramos e nós te agradecemos, ó Deus, por tudo aquilo que o Senhor tem feito, por tudo aquilo, ó Pai, que o Senhor ainda vai fazer. Ó Deus, pois sabemos que o governo, que o controle de todas as coisas, ó Pai, ele está nas tuas mãos, ó Deus, e assim confiamos, ó Pai, assim cremos que em tudo, o Senhor tem o governo, em nome de Jesus, amém e amém. Mais uma vez, é um grande prazer estar podendo falar com os irmãos através dessa transmissão. É um pouco diferente, né? Mesmo já tendo feito vários, a gente ainda não acostuma, porque quando tem pessoas aqui, a gente vê que a coisa flui, mas também sabemos que mesmo assim, você na sua casa, Deus ele está movendo, porque ele não depende do templo físico, porque o templo que ele precisa somos nós, amém? Nesse momento eu gostaria de convidar você a continuar adorando ao Senhor com seus dízimos, as suas ofertas. É um momento que nós temos o prazer de podermos demonstrar a nossa fidelidade para com o Senhor. Nós sabemos que o nosso Deus ele é fiel em todo tempo, em todos os instantes. Então eu gostaria que você pudesse estar fazendo um pix, uma transferência, ou até mesmo um depósito bancário. Você fique atento, porque estamos com uma nova conta. Então preste bem atenção, né, quando você for fazer sua transferência. Se você tiver alguma dúvida, você pode estar entrando em contato com algum dos líderes da igreja, que nós iremos te orientar da melhor maneira possível. Então eu vou te dar mais esse tempinho para que você possa estar fazendo sua transferência, o seu Pix. Você pode pegar a câmera do seu aplicativo no telefone e apontar por esse QR Code que está aparecendo aí debaixo, que irá direcionar você rapidamente. Então quando nós louvamos mais um pouquinho, para dar o tempo de você fazer essa transferência, seu depósito, gostaria que você fizesse isso, continuasse sendo fiel ao Senhor, pois eu tenho certeza que ele tem se mantido fiel a nós durante todos esses tempos, amém? Te adoro, te adoro, te adoro, Jesus. Jesus, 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 os céus desceram neste lugar. Um ambiente de glória. Cordeiro e o leão no ambiente de glória. Eu vejo o cordeiro e o leão no ambiente de glória. Eu vejo o cordeiro. Sentados
Deus à mesa comigo. Meu amado, não me deixe sair deste lugar. Te adoro, te adoro, te adoro. Jesus, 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 não me deixe sair deste lugar. Oh, te adoro, te adoro, te adoro, te adoro, Jesus. Jesus, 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 os céus desceram neste lugar. Pai, nesse momento nós te agradecemos, Senhor, por cada um dos teus filhos que tem demonstrado a tua fidelidade, ó Pai, que tem demonstrado o teu amor, pois cremos, ó Deus, que o Senhor tenha assim nos abençoado ao longo desses dias, ó Deus. Pai, eu te peço que o Senhor venha com a tua bênção, com a tua proteção sobre cada vida, sobre cada lar, sobre cada jovem do Legacy. Nós te apresentamos, ó Deus, pois temos a certeza, Senhor, que o Senhor tem nos ministrado, que o Senhor tem, ó Pai, nos entregado todos os dias, ó Deus, uma nova oportunidade de estarmos na tua presença, Deus. Por isso nós te agradecemos e nós te louvamos em nome de Jesus. Amém? Amém. Hoje nós estamos um pouco diferente, né, galerinha? Nós estamos com algumas pessoas participando aqui. Deixa eu pegar aqui o celular do pastorzão. E aí, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Dá um tchauzinho aí. Olha lá, tem pessoas ali, ó, o Anjo, a Dani, Laci. Deixa eu ver quem mais aqui que eu estou vendo aqui. Olha o Ciel. Ô, Bebel, um abraço, Bebel. Como é que tá aí, Bebel? Tá tranquilo? Vai dando um tchauzinho aí, gente. A Jaque ali, ó, a Bispa. Dani, Gabi, ó, o Ângelo. Como é que vocês estão aí? Davizinho ali. Ô, Fabinho, aparece aí, Fabinho. Cadê você, meu querido? O pessoal tá com vergonha de aparecer aí na transmissão aí. Gente, é um prazer estar falando com vocês. Que o Senhor possa abençoar. Vamos para cima. Que eu tenho certeza que hoje será mais um dia que Deus irá ministrar sobre nossas vidas. Amém? Sentindo a falta de vocês aqui. Aleluias. Aí, pastorzão. Deus abençoe. Amém? Glória a Deus. Queridos, quero tratar com vocês um tema hoje. Uma das coisas que tem nos dado a maior oportunidade, que é o nosso tempo. E nós temos visto que o tempo, ele é uma moeda muito valiosa para que nós venhamos desperdiçá-la de qualquer jeito, de qualquer maneira. Amém? A palavra do Senhor lá em Eclesiastes, capítulo 2, a partir do versículo 23. Quero ler com vocês o seguinte: durante toda a sua vida, seu trabalho não passa de dor e tristeza. Mesmo à noite, a sua mente não descansa. Isso também é um absurdo. Para o homem não existe nada melhor do que comer, beber e encontrar prazer no seu trabalho. Eu vi que isso também vem da mão de Deus. E quem aproveitou melhor as comidas e os prazeres do que eu? O homem que o agrada a Deus recompensa com sabedoria, conhecimento e felicidade. Quanto ao pecador, Deus o encarrega de ajuntar e armazenar riquezas para entregá-las a quem o agrada. Isso também é inútil, é correr atrás do vento. Amém, aleluias. Queridos, algo que é de suma importância
é nós conseguirmos entender qual é o tempo que nós estamos, qual o momento que nós estamos em nossas vidas, qual o momento que nós estamos no decorrer da nossa caminhada cristã. E nada melhor do que um pouquinho de nós entendermos e vermos aquilo que Salomão ele nos tem a dizer, aquilo que Salomão ele nos ensina. Salomão, todo mundo sabe que ele foi um dos homens mais poderosos que esteve na terra, construiu coisas, conquistou reinos, conquistou tudo aquilo que ele poderia conquistar de coisas materiais. Só que ele, no final de sua vida, ele vem nos advertir sobre como nós passamos esse processo, sobre como nós passamos a nossa vida. E ele começa falando sobre o que se realmente é proveitoso. E ele nos fala que muitas das vezes nós ficamos acelerados, nós ficamos muito agitados por coisas. E eu gostaria que você prestasse muito atenção, que você ficasse ligado, porque muitas das vezes nós ficamos muito agitados com coisas que não importam. E Salomão, ele vem e nos adverte com isso. Porque nós sabemos que muitas das vezes nós queremos conquistar coisas, muitas das vezes nós queremos alcançar objetivos, nós queremos ter uma vida próspera, nós queremos ser pessoas que são relevantes, e nós deixamos a desejar em muitos momentos, nós deixamos a desejar na nossa caminhada com Cristo, às vezes nós deixamos a desejar na nossa caminhada com nossos pais, aqueles que são casados deixam a desejar com seus esposos, com suas esposas, com seus cônjuges. Porque nós ficamos muito preocupados com o tempo. O que eu vou fazer, o que eu não vou fazer, qual vai ser o meu próximo passo. E aí nós esquecemos e pulamos etapas, e vamos pulando as etapas. De que é esse proveito? Nós somos uma geração que ela é muito imediatista. Nós queremos tudo para ontem. Eu falo muitas das vezes por mim, eu sou muito imediatista. Nossa, se eu já começo a pensar alguma coisa, eu já quero tentar uma maneira o mais rápido possível de começar a executar, de começar a fazer aquilo, de começar a ver as coisas acontecendo. E quem nunca perdeu o sono por algo? Quem nunca perdeu o sonho por alguma coisa que nem sequer sabe direito o que está querendo? Tem pessoas que perdem sono, tem pessoas que perdem o tempo delas preocupando com coisas que ainda nem aconteceram, que talvez nem vão acontecer, estão ali, meu Deus, estão agitadas. Olha, se você nunca pensou assim, se você nunca viveu isso, olha, você está de parabéns. Porque às vezes as coisas que eu mais perdi o sono foram com preocupações, foram com momentos que não tinha nada a ver. E ficava naquela doideira e o tempo passando. Ficava, Senhor, e o que, que vai ser? E Deus sempre, ó, calma, fica tranquilo. Daqui a pouco você vai ver que você está fazendo tempestade numa tampinha de Guaraná. Não era nem num copo d'água, era numa tampinha de Guaraná. Quem nunca fez uma tempestade assim, né? Ah, mas você não conhece a minha dor. Ah, você não conhece aquilo que eu estou passando. Realmente, eu não conheço. Mas eu sei de um Deus que conhece, de um Deus que pode e resolve tudo no tempo certo. Você pode dizer um amém aí na sua casa? Olha só. Salmo 144. A partir do versículo 4. Na verdade, nós vamos ler só o versículo 4. Opa. Deu uma falhazinha aqui. O Salmo 144, ele nos fala de como nós somos frágeis. Eita glória. Salmo 144, versículo 4, fala assim:
O homem é como um sopro, seus dias são como uma sombra passageira. A primeira vez que eu li isso, eu fiquei assim, me perguntando, falei, nossa Deus, se a nossa vida ela é como um sopro, se nós somos como um sopro, os nossos dias ele é como uma sombra, que ela é passageira. Você vê, às vezes o sol ele nasce, daí a pouco você vai vendo, a partir do momento que ele começa a se mover no nascer do dia, você vai vendo que a sombra vai mudando de local. Preste atenção para você ver como que é a comparação que Deus ele faz sobre a nossa vida. Interessante, né? Algo que às vezes a sombra já está aqui, você está parado, você está ali se refrescando numa sombra de uma árvore. Daí a pouco, aquela sombra ela já começa a mudar a sua direção. Olha só como que o salmista ele nos compara. Ele compara a nossa vida como uma sombra. E como nós devemos viver aqui se nós somos assim comparados, se nós somos tão frágeis? Tiago capítulo 4, lá no versículo 13, no versículo 14, ele nos fala disso. Porque às vezes nós fazemos planos para o amanhã, às vezes nós fazemos planos por aquilo que há de vir. Mas a nossa vida, ela é como uma neblina passageira. Você pode conferir lá depois, Tiago capítulo 4, versículos 13 e 14. Se nós somos assim seres tão frágeis, se nós temos tantas debilidades, se nós somos pessoas que precisamos de tanto cuidado, por que muitas das vezes nós queremos avançar alguns limites? Por que muitas das vezes nós queremos tomar controle daquilo que não nos pertence? Às vezes nós estamos tão preocupados com o nosso tempo, com os nossos afazeres, que ele vai passando e vai correndo e vai passando e se perdeu. Você nem viu. Quantas coisas você já perdeu na sua vida, quantas coisas eu já perdi na minha vida por estar preocupado com o tempo, e aí acabou que ele passou e... Oh! Nossa, já se passou um ano, já se passou 2 anos. E aí vem aquelas máximas, né? Estamos presos nos mesmos pecados, talvez. Talvez estamos presos nos mesmos relacionamentos tóxicos. Estamos ligados a pessoas que não deveríamos estar mais ligados. E vai passando o tempo, vai passando. A geração que é muito imediatista, ela perde o seu tempo por querer fazer muitas coisas e não acaba fazendo nada. Uma das coisas que nós, muitas vezes, nós não conseguimos entender é, principalmente quando nós se tratamos de jovens, né? Eita, glória, aqui tá com os trovão aqui, menino, você tem que ver. Vamos lá, vamos tentar concentrar. Muitas das vezes nós perdemos a nossa vida com coisas tão insignificantes. E o tempo passou e estamos ali presos. E Jesus, ele sempre falava, olha, não fique preocupado, gente. Olha, vocês não ficam se martirizando por isso, não. Isso aí vai tudo passar. Eu vou preparar para vocês uma outra morada, um outro lugar. E aí, o que, que a gente faz? Não, eu estou preocupado com aqui. Eu estou preocupado com agora. Isso não é errado. Salomão mesmo fala, eu conquistei várias coisas, eu tive várias coisas, mas eu vi que no final da minha vida foi somente correr atrás do vento. É aquela história, né? O cachorro que ele fica correndo atrás do próprio rabo. Ele roda, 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 roda e não sai do lugar. Talvez nós estamos presos, talvez nós ainda continuamos presos porque nós estamos correndo atrás de coisas que não era para nós estarmos correndo mais. Já era para você ter mudado de nível, já era para sua vida estar em outro patamar, já era para você estar fazendo outras coisas que o Senhor já te pediu, já era para você estar vivendo outras coisas que o Senhor está querendo que você viva, mas você ainda está preso.
Nós ainda estamos presos. Como nós queremos ser lembrados? Como você quer ser lembrado? Como uma pessoa frágil, como uma pessoa que não conquistou nada, como uma pessoa que viveu apenas a sua vontade, viveu apenas o seu querer, uma pessoa que viveu aquilo que o Senhor queria que você vivesse. Você, sábado passado eu falei que tem pessoas que elas apenas sobrevivem. Elas não estão vivendo. Olha só Lucas capítulo 12. Evangelho de Lucas, capítulo 12, no versículo 25 e 26. Quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja a sua vida? Visto que vocês não podem sequer fazer uma coisa tão pequena, por que se preocupar com o restante? E aí eu venho encaixando nisso o seguinte: quem realmente está no controle? Quem realmente está no controle? Sou eu ou é você? Você aí na sua casa, eu estou olhando aqui para os meninos aqui no telão, alguns, tem alguns aqui. Quem aí realmente acha que Deus está no controle? Levanta a mãozinha aí. Agora, quem muitas das vezes já falou assim: Senhor, o Senhor está no controle, mas daí... dois dias foi lá e falou assim: não, Deus, peraí, pode me dar aqui de novo que eu vou pegar. Eu vou pegar o controle dessa situação. Ou será que foi só eu, gente? Tô achando que foi só eu, né? Vocês entenderam? Dê um joinha aí se vocês entenderam. Entendeu aí? Entendeu, Céu? Acorda, Céu. Entendeu, Fabinho? Você já fez isso, Fabinho? Já, né? Então, muitas das vezes nós estamos assim: Senhor, toma o controle da minha vida, toma o controle das coisas que eu quero. Senhor, eu te entrego esse plano, eu te entrego esse projeto. E vou descansar, né? Fala assim: não, eu vou descansar. A máxima do crente é falar: eu estou descansando no Senhor. Chega de noite: Senhor, meu Deus, sabe aquilo que eu conversei com o Senhor hoje mais cedo? Está demorando, né, pai? Mas o dia ainda nem virou e a pessoa já está tão ansiosa, ela está querendo atropelar, ela está querendo passar por cima de processos que ela vai precisar passar, mas ela não quer viver. E aí passou-se mais um tempo e Deus fala assim: olha, eu queria que você já estivesse bem mais além do que você está. Eu queria que você já estivesse vivendo coisas muito maiores do que você está vivendo, e você ainda está preso, porque você não entregou realmente o controle da sua vida, você não entregou realmente o que eu quero, você ainda não está entendendo o que eu estou querendo. É uma geração que precisa voltar a viver o essencial. É uma geração que precisa voltar a viver de novo aos pés de Jesus. É uma geração que precisa realmente ouvir a voz de Jesus e entender o que Ele realmente quer. E muitas das vezes vem algumas situações sobre nós. Olha só, Lamentações, capítulo 3. Tem gente que está se perguntando: o que é isso? Tem esse livro na Bíblia? Tem sim, irmão. Oxe, não é crente, não? Lamentações, capítulo 3, versículo 24. Minto. Lamentações, capítulo 3, versículo 27. E esses dias o Facebook, ele pregou para mim. É, fica de olho, tá? Eu tinha postado esse versículo há mais ou menos uns seis, sete anos atrás. E eu nem imaginava o que... quando vem aquelas lembranças, né, lá do Facebook. Foi esse versículo que ele me trouxe de lembrança. Fala assim, Lamentações capítulo 3, versículo 27. É bom que o homem suporte o jugo enquanto é jovem. Leve-o sozinho e em silêncio, porque o Senhor o pôs sobre ele.
põe o seu rosto no pó, talvez ainda haja esperança. Olha só, Salomão ele vira e fala o seguinte: nós corremos atrás de várias coisas. Tem uma parte lá em Eclesiastes que Salomão fala assim: olha, como que é injusto, uma pessoa ela conquistou tantas coisas, ela conquistou tantos bens, mas a herança vai ficar para alguém que não fez nada. E aí logo em seguida, me vem esse versículo e fala: é bom que o homem suporte o jugo enquanto é jovem. Jovem. O que eu quero que nós possamos entender, Legacy, que eu quero que a nossa geração comece a entender, que nós vamos precisar passar por algumas situações, nós vamos precisar passar por alguns momentos, nós vamos precisar passar por coisas que irão forjar o nosso caráter, que irão forjar a nossa personalidade, que irá dizer o que realmente nós estamos fazendo aqui nesse mundo. É errado eu querer conquistar coisas, é errado eu querer conquistar bens materiais. Não, o nosso Deus ele é um Deus que nos abençoa, o nosso Deus ele é um Deus que Ele quer que nós venhamos romper, Ele quer que nós venhamos estarmos nas posições de governo, na nossa cidade, na nossa empresa, que você seja um empreendedor. Mas o Senhor, Ele quer realmente que nós entregamos a nossa vida por completo a Ele. Olha só no versículo 29, lá de Lamentações capítulo 3, fala assim: põe o seu rosto no pó, pois talvez ainda haja esperança. Uma geração que não coloca o seu rosto no pó, uma geração que não se humilha diante do Senhor, é uma geração que será mais uma geração frustrada. É uma geração que vai ser mais uma geração que irá correr atrás do vento. É uma geração que vai ser uma geração cheia de si. Eu conquistei, eu fiz acontecer, eu fiz chover. Mas quando uma geração ela se volta aos pés do Senhor, quando uma geração ela se volta àquilo que o Senhor quer, quando uma geração ela se humilha diante do Senhor, nada daquilo que ela faz é em vão. É uma geração que vai começar a conquistar, e eu declaro sobre sua vida que nós vamos viver essa geração, uma geração que está se voltando aos pés do Senhor, que está colocando o seu rosto no pó e que vai viver grandes milagres, que vai viver grandes acontecimentos, que vai ver uma geração se salvar, que vai ver uma geração se rendida aos pés de Jesus. Uou! Você pode dar um glória a Deus aí na sua casa? Nós precisamos dessa geração. O Legacy, ele precisa viver essa geração. Ser profeta em meio ao caos é muito fácil, né? Estava vendo um vídeo esses dias. Não me lembro que dia que foi, né, Ângelo? Do profeta lá do caos do dia 30 de março, né? Dá um joinha aí. Se ser profeta em meio ao caos é muito fácil. Está tendo muita morte, está tendo muito isso, está tendo muito aquilo. Mas eu quero ver você ser profeta, trazer vida. Eu quero ver você profetizar a vida sobre a sua cidade. Eu quero ver você profetizar a vida sobre a sua família. Eu quero ver você profetizar a vida sobre aonde não tem vida. Agora, onde está tudo já acontecendo? Gente, eu estou vendo que está tendo um monte de morte. Não precisa do cara me falar mais. E o bom é que nós ainda somos ótimos numa coisa. Sabe o quê? Nós ainda venhamos e usamos a palavra do Senhor. Porque a alusão que esse moço, que esse pastor ele fazia, era sobre quando um anjo da morte veio passar para levar todos os primogênitos no Egito. Essa era a alusão que ele estava fazendo. E numa data assim, né? Muito conveniente, na Páscoa. Sabe o que está faltando? E aí algumas pessoas me mandaram mensagem e ficaram perguntando assim: e aí, o que você acha? Porque eu ainda postei um meme lá, né? Porque nós também somos a geração do meme, né? Todo mundo falando do dia 30 de março e eu sem saber o que está
estava acontecendo. Mentira, já sabia o que estava acontecendo. Mas aí fui lá e postei um memezinho, né? E aí muita gente preocupada, e aí, o que você acha? Falei, gente, o caos já está aí. Não precisa de ninguém falar mais nada, não. Agora, quando nós somos a geração que está no pó, uma geração que está aos pés de Jesus, ela entende que muitas coisas irão acontecer, mas ela também entende que tudo é permissão de Deus, que tudo Deus está no controle e que mais breve possível, eu creio, eu declaro que isso vai passar. Não adianta nós termos uma geração que tem medo, uma geração que ela tem medo de viver a vontade de Deus, uma geração que tem medo de sofrer por causa de Jesus, uma geração que tem medo de sofrer perseguição. Será que realmente nós estamos dispostos a falar, Senhor, eu entrego toda a minha vida a Ti? Senhor, eu sei que minha vida ela é como um sopro e eu entrego a Ti. Se for para ser perseguido, eu vou ser. Se for para sofrer, eu vou sofrer. Se for para desfrutar e ter prazeres aqui nessa terra também eu vou ter, mas se não for, amém, eu estou com o Senhor, eu estou com Jesus em todo o tempo. Ou será que nós queremos apenas viver as maravilhas do Senhor? Nós só lembramos dos bem-aventurados, mas muitas das vezes nós esquecemos, tome a sua cruz, carregue a sua cruz. A geração que quer receber a bênção, mas não é a geração de Simão Cirineu, que ajudou Jesus a carregar a cruz durante o caminho que ele foi percorrer. É a geração que quer que Jesus entregue a chave da igreja, mas não é a geração que vai aceitar a perseguição à igreja. Você está me entendendo? É a geração que quer que ver Paulo ser resgatados, mas não é a geração que quer ver Paulos serem perseguidos. Esse é o tempo de nós despertarmos realmente. Nossa, nós sempre ouvimos igreja desperta. Eu ouvi em vários congressos quando eu era mais jovem. Vamos despertar uma geração de adolescentes avivados. Vamos despertar uma geração de não sei o quê. Vamos despertar uma geração de adoradores. Mas cadê os adoradores agora? Ah, eu tenho vergonha. Ah, eu não vou me expor na minha rede social, não. Ah, eu não quero arrumar confusão com ninguém, não. Ah, não, ninguém vai me aceitar. Não é essa geração que nós precisamos. A base de uma geração vencedora é a mesma base que está disposto a entregar as suas vitórias. A base de uma geração vencedora é a mesma que está disposto a entregar aquilo que ela ganhou. Se você não está disposto a entregar nada por amor a Jesus, você não merece ter conquistado o que você conquistou. Se eu não estiver disposto a entregar o que talvez eu acho que eu já ganhei, eu não preciso de mais nada, Jesus já pagou o preço, Ele já entregou a sua vida numa cruz, Ele já veio, ressuscitou, Ele me deu a salvação, é Ele que fez tudo. Mas se eu não estiver disposto a entregar a minha vida por amor a Jesus, se eu não estiver disposto a entregar a minha vida por amor àquilo que Ele fez, por amor à igreja, se nós não, uma geração que não estiver disposto a entregar nada, nós não merecemos aquilo que Ele fez. Eu sei, não é por obras, não é por fazer, não é. É tudo pela graça. Mas se nós, como igreja, se a nossa geração, se nós, se não entendermos que é tudo sobre nós entregarmos, nós nunca vamos entender quando estaremos conquistando algo. Amém? Mateus capítulo 11. Evangelho de Mateus capítulo 11. Versículo 29. Fala assim, tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois eu sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para as vossas almas. No versículo 30 fala assim, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve.
A gente canta tanto, às vezes, essas músicas, às vezes a gente canta tanto alguns versículos da Bíblia, mas nós não entendemos aquilo que nós estamos cantando. É muito fácil eu vir aqui e cantar, é muito fácil você na sua casa, você cantar. Mas o que é difícil é realmente nós vivermos. A geração que quer triunfar, ela tem que ser a mesma geração que quer entregar, que quer viver uma entrega. A geração que quer conquistar é a mesma geração que tem que estar disposta a morrer. Tem que ser a mesma geração. Olha só, o Evangelho de Lucas também, ele nos adverte. Capítulo 21, a partir do versículo 17. Fala assim: todos odiarão vocês por causa do meu nome, contudo, nenhum fio de cabelo da cabeça de vocês se perderá. No versículo 19, fala assim: é perseverando que vocês obterão a vida. Olha só, o mesmo Jesus que ele fala que nós vamos ser perseguidos, é o mesmo Jesus que fala que por amor ao seu nome vão nos odiar. E aí, você sabe o que nós estamos esperando muitas das vezes? É que Jesus, é que por viver uma vida com Cristo, que nada nos aconteça. É que nós encaramos a realidade da vida de uma maneira muito leve, não. Quando Jesus, ele está dizendo para nós o seguinte: olha, eles vão odiar vocês, quero vocês queiram, quero vocês não. Quero vocês sejam bonitos, quero vocês sejam feios. Quero vocês sejam pobres, quero vocês sejam ricos. Se vocês declararem que vocês me servem, se vocês declararem que sou uma geração que vive os preceitos de Cristo, vocês serão odiados. E aí eu estou caçando ser aceito. Amizade com o mundo é inimizade com Deus. Está na sua casa aí, você repete isso. Amizade com o mundo é inimizade com Deus. Se essa geração não entender isso, eu não sei o que mais nós vamos precisar. Ainda vivemos num Brasil que podemos falar de Jesus em público. Ainda vivemos num Brasil que podemos pregar, que podemos cantar. Mas eu vi uma reportagem que na China, sabe o que eles estão fazendo? Sabe os nossos GCs, que nós reunimos toda semana, e muitas das vezes nós não vamos? E aí, eu até às vezes me enquadro nisso. Às vezes, sabe o que eles estão fazendo? Se eles souberem que tem cristãos reunidos em GCs, nas casas na China, sabe o que eles estão fazendo? Eles estão indo, estão prendendo. Nós temos que ser uma geração que vai avançar no Evangelho. Hoje, o cristianismo, ele não é a religião que mais cresce no mundo. Você sabe qual que é? O islamismo. Porque a pessoa, quando ela se converte ao Islã, ela se converte realmente. E nada tira da cabeça dela que ela se converteu. Agora, quando uma pessoa fala assim: nossa, eu me converti a Jesus, eu vivo para Jesus, mas no primeiro vento que vem, a pessoa balança e fala: não, eu não quero mais Jesus. Muitas das vezes, nós só vamos realmente viver aquilo que a igreja tem que viver a partir do momento que ela começar a passar por algumas dores, que elas começarem a passar por alguns momentos, que elas começarem a viver algumas situações. A igreja que coloca o rosto no pó, a igreja que vive realmente, vive realmente a vontade do Senhor. Oh. Mas nós temos que ser a geração que quer viver uma vida santa. Nós temos que ser a geração que está disposto a entregar. Sabe, não apenas receber. A nossa vida é muito curta.
Deus, Ele quer lançar sobre nossas vidas grandes coisas. Jesus, Ele quer que a sua igreja continue conquistando grandes coisas. Mas Ele também anseia que a sua igreja viva realmente uma vida para Ele. Não viva mais uma vida de mentira. Não viva mais uma vida apenas de momento. Uma geração que vai ver coisas acontecerem. O Ângelo um dia comentou aqui, ele falou, nossa, eu acho que eu vou ficar doido se por algum dia aqui na igreja acontecer algum milagre, às vezes acontecer alguma coisa e eu não estiver participando. A partir do dia que ele falou isso, despertou algo dentro de mim, eu falei, cara, eu também não quero não. Você imagina chegar alguém aqui dentro da igreja, aqui dentro do templo, e começar a tocar só o louvor, não precisar de ninguém orar, não precisar de ninguém pôr a mão nessa pessoa, e ela chegar aqui, sei lá, sem braço, ela nunca tem enxergado na vida, e começar a acontecer maravilhas. Mas é essa mesma geração que quer ver milagres acontecer, tem que ser a geração que está disposto a viver uma vida de entrega. Ah, pastor, eu não preciso fazer mais nada. Realmente, nós não precisamos fazer mais nada. Mas nós precisamos viver uma vida de compromisso. Se nós decidimos realmente entregar nossa vida para Jesus, nós temos que viver essa entrega com toda a nossa intensidade. Nós precisamos ser intensos. Temos que parar de ser intensos para desistir. Temos que parar de ser intensos para pecar. Temos que parar de ser intensos para fazer fofoca. Temos que parar de ser intensos para criticar. Mas vamos começar a ser intensos em divulgar as boas novas. Sabe, não mais apenas levantar a mão. Nossa, ai, nossa, que emocionante o que o pastor está falando. Ai, Samuel, nossa, está mexendo muito comigo isso. Mas se você viver apenas mais uma emoção, na hora que você estiver ouvindo essa mensagem, sei lá, daqui a algum tempo, daqui a alguns anos, ou até mesmo agora, nesse momento, se você começa, ai, nossa, estou tão emocionado. Ei, emoção nunca mudou nada. A única coisa que a emoção vai fazer é, às vezes é você ficar muito feliz ou às vezes você ficar muito triste. Emoção sem atitude não gera resultados. Ter apenas um momento de emoção não vai transformar nada. O governo vai continuar a mesma coisa, as pessoas vão continuar as mesmas coisas, vai estar todo mundo reclamando se Bolsonaro ganhar em 2022, se o Lula ganhar, aí vai todo mundo reclamar também, e vai. O que muda é quando uma igreja se posiciona. E esse posicionamento começa onde? É nos jovens, é na igreja, é naqueles que estão com vigor. Ser legacy é muito fácil, né? Nossa. Participar do mover quando os cultos estavam presenciais era muito bom, né? Oh, delícia. Ai, como que era gostoso. Oh. Mas na hora que fecha tudo, na hora que está tudo parado, na hora que passa uma pessoa perto de você, precisa de uma palavra. Na hora que alguém precisa de ouvir alguma coisa, ou até mesmo se expulsar um demônio, você vai correr. Você vai orar para alguém, não, ah não, peraí que eu vou chamar o fulano, não. Nós temos que ser uma geração que ela seja intensa em todos os lugares. Em todos os momentos, em todos os instantes. Nós vimos aqui vários exemplos na Bíblia hoje.
Se você vir procurar mais versículos, vai ter mais um monte. Mas a partir de um posicionamento, a partir de pessoas que se posicionaram, de pessoas que falaram assim: não, nós não aceitamos mais essa situação. Algo muda, querido. Neemias, ao ficar sabendo que estava tudo destruído em Jerusalém, ele falou: cara, aquilo ali mudou o pensamento dele, ao ponto do rei ver e sentir a tristeza nele. Do rei perguntar: olha, Neemias, você sempre foi tão alegre, você sempre foi tão feliz, o que está acontecendo com você agora? E Neemias vira e fala assim: olha, meu rei, como que eu poderia ficar feliz? Como que eu poderia estar feliz se a terra onde meus pais foram enterrados está tudo destruída? É essa geração que nós precisamos viver. É essa geração que nós precisamos mostrar que está de pé. É a geração que está querendo reconstruir. É a geração que está querendo viver algo novo realmente. Que fala assim: Senhor, se é essa luta que nós vamos ter que lutar, então vamos embora, vamos todo mundo para a batalha. Neemias, quando estava reconstruindo o templo, está lá, o cara sentava o tijolo e tinha uma espada na outra mão. Tem horas que nós vamos ter que assentar tijolos, mas ao mesmo tempo vamos ter que estar vigilantes, porque se vier algum inimigo, nós vamos ter que cortar a cabeça. Sabe, vamos parar de ficar: ai, meu Deus, pastor, eu estou afundado na depressão, pastor, minha crise de ansiedade está me matando. Ei, querido, vem cá, vamos conversar agora. Você está falando com uma pessoa que é extremamente ansiosa, que às vezes o sangue chega a pulsar dentro da veia, mas vamos, se for preciso da gente ir no médico fazer tratamento, a gente vai. Se for preciso da gente orar, a gente vai orar. Mas você não pode deixar com que isso venha dominar a sua vida. Você não pode deixar com que isso dite aquilo, o dia que você está bem, o dia que você está mal, não. Jesus, próximo de ser morto, próximo de cumprir o propósito dele, você acha que ele não veio o momento de desistir? Tamanha era a pressão que a Bíblia fala que ele suava sangue pelos seus poros, porque tamanha era a pressão, você imagina isso? Está precisando de uma ajuda de um profissional? Está assim? Então vamos correr atrás de ajuda de alguém, de um profissional, de um psicólogo, de um psiquiatra. Mas também vamos lutar do outro lado. Ao mesmo tempo que nós estamos assentando tijolos, nós e vamos estar com uma espada na mão. Você pode começar a pegar essa palavra aí na sua casa. Você pode começar a pegar essa palavra e começar a viver essa intensidade. É essa geração que vai se levantar. É essa geração que eu creio que vai se levantar. É essa geração do Legacy Lafayette que vai se levantar. Está tudo parado, mas nós ainda continuamos igreja. Está tudo parado, mas eu ainda continuo louvando ao Senhor. Está vindo a dificuldade financeira, mas eu continuo louvando ao Senhor. Está vindo a doença, mas eu continuo louvando ao Senhor. É a geração que vai reconstruir. Ei, Deus, ele está nos preparando, sabe para quê? Deus, ele está te forjando, você sabe para quê? Meu querido, na hora que, eu já começo a ver, eu já começo a declarar isso. Na hora que começar a liberar, na hora que começar todo mundo a ser vacinado, na hora que poder todo mundo vim cultuar ao Senhor, vai ser esse momento que vai começar a acontecer realmente grandes milagres dentro das nossas casas, dentro da igreja, nas ruas. Ei, aonde você passar, eu começo a declarar que pessoas vão ser curadas. Ei, se você não começar a pegar isso, cara, não. Você, em casa você pode pegar isso? Você pode levantar sua mão, você pode crer nisso.
Sabe, é a nossa geração que vai levantar e que vai dizer: não, eu não aceito mais isso. Eu não aceito a condição com que governos estão fazendo, não. Mas é a geração que vai ter voz. É a geração que vamos começar a guiar. Daniel, ele era conselheiro do rei. Quantas vezes o pastor já pregou aqui sobre isso? Quem era o líder? Era o rei. Mas o rei só tomava as decisões através do momento com que Daniel falava com ele: olha, você pode sim, ou você não pode fazer, ou faz isso, ou faz aquilo. É hora dos homens se posicionarem. E agora eu falo especificamente com os homens mesmo. Com os machos. Só os machos, levanta a mão aí. Ei, é hora de nós, os homens. Sabe aquele momento que você talvez vai estar casado e vai vir uma dificuldade e vai estar todo mundo desesperado. Sua esposa vai estar desesperada, seu filho vai estar desesperado. Ei, mas você vai falar: ei, calma, porque aqui tem gente que é servo de Deus. Uou! É essa geração dos homens que se posicionam. Chega de ser bunda mole. Porque hoje, às vezes, a gente está vendo uns homens mais frouxos do que mulher. Eu vou te falar com você, e se dependesse da gente colocar um filho no mundo, estava perdido, não tinha ninguém. Porque homem é um bicho fraco para sentir dor. Ei, os papéis não podem se inverterem. Mas é a nossa geração. É a geração que vai deixar de mimimi, é a geração que vai deixar de chorar por coisas banais e que vai começar a lutar por aquilo que realmente importa. Eu gostaria de pedir aos músicos que viessem se posicionando aqui para nós. Já partimos para o encerramento. Mas eu quero que você pegue essa palavra, eu quero que você comece a meditar nesse momento. Você na sua casa comece a meditar e comece a entender aquilo que Deus está querendo de nós como igreja. Aquilo que Deus está querendo de nós como geração. Uma geração intensa, uma geração de entrega. Uma geração que vai buscar o Senhor independente dos momentos e situações. É essa geração que vai se levantar nesses dias. Esse é o legacy que vai se levantar nesses dias. Nós não seremos conhecidos apenas por fazer um movimento, não. Mas nós vamos ser conhecidos por pessoas, por uma geração que realmente faz a diferença. Feche seus olhos. Vamos orar. Vamos entregar a Deus todos os nossos dias. Pede ao Senhor para te mostrar, Deus, o quanto eu sou frágil, Pai. O quanto eu sou dependente de Ti. Pede ao Senhor nesse momento. Pede ao Senhor nesse momento na sua casa. Pai, se a Bíblia realmente ela fala que os nossos dias são como um sopro, nós somos como a neblina. Senhor, não nos deixe desperdiçar os nossos dias com coisas inúteis. Senhor, não nos deixe desperdiçar a nossa vida com coisas que não importam. Senhor, não nos deixe desperdiçar a nossa vida com o pecado. Pai, não nos deixe desperdiçar a nossa vida com aquilo que impede o Teu agir. Senhor, mas queremos ser uma geração que vai realmente colocar o nosso rosto no pó e viver, ó Pai, a Tua vontade.
Pede o Senhor nesse momento na sua casa, pede Ele aí. Espírito Santo, nós declaramos, ó Pai. Espírito Santo, nós te pedimos. Queima em nós, ó Deus. Declara isso. Abre os meus olhos, quero ver. Abre os meus ouvidos, quero ouvir. Abre o meu coração, quero sentir. O grande amor, o grande amor, abre os meus olhos, eu quero ver, abre os meus ouvidos, quero ouvir. Abre o meu coração, quero sentir teu grande amor, teu grande amor. Quero me apaixonar outra vez, quero me desesperar. Eu tenho sede, eu tenho fome, fome de ti. Cobre-me com teu calor, com teu amor. Revela-te a mim. Eu tenho sede, eu tenho fome. Eu tenho fome, fome de ti. Venham todos que querem vida, sede de água viva e querem andar na luz. Querem vida, tem sede de água viva e querem andar na luz.
Venham todos que querem vida, sede de água viva e querem andar na luz. Eu quero me apaixonar outra vez. Eu quero me desesperar outra vez. Eu quero perder o sono. Meu querido, nesse momento, você que está ouvindo essa mensagem, você que fala assim: Senhor, tem algo dentro de mim que está querendo ser mudado, tem algo dentro de mim que não está se conformando mais. Eu não quero continuar mais do mesmo jeito. Fala assim: eu preciso da minha vida ter um sentido, eu preciso encontrar um propósito de vida. Nada mais está fazendo sentido. Senhor, nada mais faz sentido na minha vida. Eu não consigo mais romper para lado nenhum. Eu não consigo mais viver nada diferente. Talvez você já está há tantos anos dentro da igreja, mas você não sente mais nada. Talvez um dia você foi cheio do Espírito Santo. Talvez um dia você orou, pessoas foram curadas. Mas hoje você vive um desânimo. Quero que você convide o Espírito Santo. Quero que você convide Jesus para entrar na sua vida. Digite aí nos comentários: eu quero Jesus. Se você nunca experimentou uma vida intensa, se você nunca experimentou uma vida boa, se você nunca experimentou realmente viver, talvez você está sobrevivendo, digita aí: eu quero Jesus. É esse o tempo, é esse o momento, é essa a hora. Digite aí nos comentários. Tem o número de telefone aparecendo na parte de baixo do seu vídeo. Um QR Code. Você pode entrar em contato. Ah, pastor, mas eu sou de muito longe, não tem problema. Porque nós somos uma igreja que gostamos de celebrar novos começos. Vidas que não fazem mais sentido, para Deus, para Jesus, elas fazem sentido. Para nós fazemos sentido. Oh, não é mais uma mentira. Não é promessa de que tudo vai ficar bem. Não é promessa de que você vai começar a conquistar as coisas, não. Mas é a promessa que o Senhor, Ele nos deixou, que Jesus, Ele nos deixou, que Ele estaria conosco até o fim dos dias. É a promessa de uma vida intensa com o Espírito Santo. É a promessa de viver uma vida cheia de Deus, de viver uma vida cheia de Jesus, de viver uma vida que é alegria, que nada pode tirar essa alegria de dentro de você. Essa que é a promessa. Ainda que todo mundo está celebrando o caos, está vivendo o caos, nós estamos vivendo aquilo que Jesus tem nos chamado para viver. Digita aí: eu quero Jesus. Entre em contato através desse link, desse número. Nós vamos ser uma geração, nós vamos ser um povo relevante. Oh, aleluias. Aí na sua casa, aplauda o nome do Senhor. Declara que Ele é o rei da sua vida. Declara que Ele é quem governa os seus dias. Que Ele é quem direciona a sua vida. Aleluias. Já estamos encerrando. Foi um prazer estar com vocês. Vocês que estão em casa. Foi um prazer ter vocês aqui conosco. Nessa celebração. Deus abençoe.
Vamos festejar Jesus, vamos festejar a vida. Vamos declarar que Ele é o Senhor das nossas vidas. Pai, nesse momento nós oramos, nós te agradecemos por tudo, Deus. Senhor, nós entregamos toda a nossa semana nas Tuas mãos, ó Deus. Pai, nós profetizamos vida. Aonde muitos estão profetizando morte, nós profetizamos vida. E nós declaramos que o Senhor é quem governa nossa cidade, que o Senhor é quem governa o nosso estado, que o Senhor é quem governa o nosso país, que o controle de todas as coisas está nas Tuas mãos. Nós te agradecemos. Oh, Deus, nós te agradecemos e nós te entregamos tudo, tudo. Nós possamos ser uma semana cheia de vitórias, uma semana cheia de bênçãos. Deus, pois sabemos que o Senhor está no governo de todas as coisas. Aleluias. Estenda suas mãos, que a graça de Deus o Pai, o amor de Deus o Filho e a comunhão do Espírito Santo estejam com todos, em nome de Jesus. Aleluias. Não esqueça de deixar o seu like, não esqueça de comentar, de compartilhar essa live. E fique por dentro de tudo aquilo que está sendo proposto, de tudo aquilo que está sendo ministrado através do canal Lagoinha Lafayette. Amém. Que o Senhor os abençoe. Tchau. Eu quero me apaixonar.